dia a dia e a partir dos dois polos de minha inteligência, o moral e o intelectual, fui me aproximando cada vez mais dessa verdade, cuja descoberta parcial me condenara a uma ruína tão deplorável, que o homem não é autenticamente um, mas autenticamente dois. Digo dois porque o estado de meus conhecimentos não vai além desse ponto. Outros virão, outros me superarão nessa mesma linha, e me atrevo a profetizar que o homem será finalmente conhecido como uma simples comunidade de habitantes múltiplos, heterogêneos e independentes. De minha parte, devido à natureza de minha vida, avancei sem vacilar em uma direção, só em uma direção. Foi apenas na dimensão moral e em minha própria pessoa que aprendi a reconhecer a completa e primitiva dualidade do homem. Vi que, das duas naturezas que guerreavam no campo de minha consciência, mesmo que se pudesse dizer acertadamente que eu era uma das duas, era apenas porque eu era radicalmente ambas. E desde muito cedo, até mesmo antes de o curso de minhas descobertas científicas ter começado a sugerir a mais nua possibilidade de semelhante milagre, aprendi a insistir com prazer, como um doce sonho em vigília, na ideia de separar esses elementos. Eu dizia a mim mesmo: se cada um pudesse ser alojado em identidades separadas, a vida se veria livre de tudo o que é insuportável. Olá. Hoje falaremos de um livro que para mim foi muito importante, pois diante de minhas reminiscências, de minhas memórias, ele está na terceira posição dos livros que li na vida. E como terceiro, ele exerceu o papel de me confirmar o gosto pela literatura. Não sei se já disse aqui no canal, mas o primeiro livro que lembro ter lido na vida foi O Pequeno Príncipe. O segundo foi Meu Pé de Laranja Lima. E o terceiro é este. O Médico e o Monstro, O Estranho Caso do Dr. Jekyll e Mr. Hyde. Escrito em 1886 pelo escritor escocês Robert Louis Stevenson. Se você for fazer um paralelo histórico, buscar o contexto histórico desta obra, você vai encontrar aí uma Europa marcada pelos desmembramentos da Segunda Revolução Industrial, uma revolução industrial que sedimentou o estatuto capitalista, que deu vazão a ele, fez com que as comunicações, os transportes, os principais microsistemas capitalistas começassem a funcionar a todo vapor na sociedade europeia. E logo mais a Europa veria também a chegada de uma época de vislumbre que ficou conhecida como Belle Époque. Muito bem. O livro fez muito sucesso na época, e não à toa, ainda hoje, faz com que seja reverberado de diferentes maneiras pelos seus leitores, pelos seus fãs e também pela camada artística.
Haja vista que é um dos livros mais reproduzidos em outros formatos, tais como o cinema, o teatro e assim por diante. O Médico e o Monstro, lançado aí, como eu falei, na era vitoriana, foi um dos primeiros livros, se não o primeiro, a tocar na questão da dupla personalidade humana. Até que ponto somos um só? E até que ponto somos ou podemos ser dois de nós mesmos? O escritor Robert Louis Stevenson coloca-nos diante deste imenso paradoxo. O bem e o mal podem estar, sim, dentro de uma só pessoa, de um só indivíduo. E é com este mote que o escritor escocês traça aí as linhas de sua famosa narrativa, que a gente pode classificar como sendo não um romance, mas uma novela, por ser um texto mais curto, com poucos personagens. Ok? A trama se dá de forma simples, numa Londres escura, frienta, misteriosa. O Dr. Jekyll, o Dr. Jekyll, é um renomado cientista e que se vê imiscuído numa problematização que o afeta intimamente. Poderá ele demonstrar à sociedade que o bem e o mal coexistem em um só indivíduo? Secretamente, Dr. Jekyll começa a produzir uma poção que tenta burilar com essa questão, mudar a personalidade humana. Ao passo que o narrador vai contando a investigação feita pelo advogado Utterson, muito amigo de Dr. Jekyll, ele se preocupa muito com o seu amigo, pois toma nota de que o Jekyll coloca toda a sua fortuna em testamento, direciona todos os seus pertences para um misterioso senhor Hyde, Mr. Wright. O advogado Utterson então começa a fazer uma investigação. Ao passo que ele faz essa investigação minuciosa para descobrir quem é esse tal de Hyde, a quem o Dr. Jekyll depõe toda a sua riqueza em testamento, ele começa a se dar conta de que muitos mistérios estão acontecendo nas proximidades e no entorno da vida do seu amigo Dr. Jekyll. Escondido nas tramas de seu laboratório, o Dr. Jekyll insiste em construir a fórmula perfeita para destituir o seu lado sombrio de seu lado bom. E nisso ele vai fazendo tentativas até que se apercebe, vestindo uma
alma, uma personalidade. E a mudança não se dá apenas, é bom informar isso, não se dá apenas no comportamento, em sua personalidade, em sua conduta, mas também fisicamente. Aos poucos, o Dr. Jekyll começa a lidar com esse outro de si mesmo. E isso vai, aos poucos, causando mais curiosidade nele, e ele insiste em retornar sempre à estação Mr. Hyde, para que assim pudesse testar-se de forma mais profunda. O problema é que, aos poucos, ele começa a entender que está ficando sem controle. Essa variação, essa mudança, esse transplante do seu lado bom para o lado ruim, para o lado mau, começa a ficar descontrolado. E aí, num último rompante, ele escreve uma carta explicando tudo o que aconteceu. Não cabe a mim aqui destrinchar mais do que isso, porque eu acabaria tirando um pouco do brilho que o livro ainda possui, mesmo depois de todos esses anos passados após o seu lançamento. É um livro sensacional. Você encontra facilmente pela internet para baixar de graça. Essa versão aqui da editora Melhoramentos foi encontrada, né, em versão MOB. Vou mostrar novamente aqui a capa para vocês. O Médico e o Monstro. Há ilustrações, para quem gosta de ilustrações, nas páginas. O estranho caso do Dr. Jekyll e Mr. Hyde está aí para o escritor Stephen King, entre as três histórias de horror suspense mais importantes da história da literatura. Ele cita Drácula, Frankenstein e O Médico e o Monstro, como sendo aí a tríade mais importante deste gênero. Você que é mais novo certamente já assistiu ao filme Hulk. O que é o Hulk, se não uma espécie de versão da história de Robert Louis Stevenson? Recomendo a leitura fortemente. Tenho certeza que vocês irão gostar bastante da leitura. E é isso. Muito obrigado por estarem aqui, por chegarem até aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Agora, direcionando a minha fala principalmente aos meus alunos, que é, na verdade, o foco desse vídeo, vocês devem estar lembrados que antes da nossa forçosa decisão de ficar em casa, antes desse procedimento todo aí em prol de um isolamento social, de acordo com as orientações médico-sanitárias da OMS, quando ainda as aulas estavam normalizadas, a gente chegou a trabalhar o primeiro livro do ano letivo, que foi O Pequeno Príncipe. Fizemos seminários, recortes pontuais, debatemos sobre ele. E eu havia deixado como sugestão para o nosso segundo trabalho relacionado à leitura de obras literárias, justamente a leitura deste livro,
O Médico e o Monstro. Um livro, como eu já falei, muito importante para mim e que tenho certeza ele possui ferramentas, instrumentos capazes de fazer com que o aluno desperte ainda mais o gosto pela leitura. Não à toa, eu havia escolhido ele para ser o nosso segundo livro a ser trabalhado no nosso ano letivo de 2020. Então, eu peço que vocês fiquem atentos agora às diretrizes que irei repassar no grupo, para que todos façam a atividade correspondente justamente após a leitura do material que vou enviar a vocês, fortalecendo a ideia, eu digo a vocês que a atividade deverá ser feita até a sexta-feira. Sexta-feira será dia. Deixe-me dar uma conferida aqui. Próxima sexta-feira, dia 29 de maio, ok? Se vocês puderem me entregar até o final da tarde da sexta-feira, eu agradeceria, ok? Então, vamos aos trabalhos. Boa sorte a todos, bom trabalho a todos e até breve.